que estrutura, gente, que lindo. No Hospital da Mulher, né? Linda estrutura. Linda é lá dentro. Aqui é só a estrutura de fora. Que maravilha. Olha que bonito. Rústico. Vê se ele passa aí, pega dois. Vai aqui uma pega pra mim. E o pacote. Muito legal. Ele passa esse horário aí, né? Que bonito. Que nove pontos por aí. Acho que a estrutura daqui que é da hora. Tá fazendo o quê? Ó. Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá aí? Deu pra ver aí gritando aqui. Vamos ver. Que bonitinho, que encantadora. É. Você vai pegar um pra você, tá certo? Vou ver dois, você pega um pra você. Três. Tá ouvindo? Tem uma plaquinha ali que não pode alimentar os peixes, tá vendo? Não alimente os peixes. Essa parede, gente, ela tá um pouco apagada, mas ela é a mesma material lá na parede lá de casa. Olha que legal! A parede lá onde o periquitinho fica e na garagem. Que da hora! Legal? Eu vou subir lá em cima para passar para fazer consulta, se eu já peguei a senha. Aí lá no fundo, aqui no fundo, lá onde vocês estão vendo essa palmeira, não sei se dá pra ver, lá na porta, naquela porta. Antes a gente saía e já via o mar, só que acho que tá interditado, porque tá tendo uma reforma lá no fundo. Mas eu já fui lá, do outro lado, olhar o mar. Tá chovendo? Tá chovendo. São Salvador tá chuvoso, gente.